Essa cachaça do carvalho. Ai, que nojo. A única coisa que eu sei só fazer fono, ele é Maju. A única coisa que eu sei é que os organizadores da Time for Fun faziam que nem a Globo. Eles pegavam o dinheiro da Lei Rouanet e depois faziam, sabe como a Globo pegava o dinheiro, fazia os filmes e depois voltava tudo pra ela. E ela passava os filmes onde ela queria, que bonitinha. Lollapalooza, a produção do TRF, da Time for Fun, mesma história. Eles levaram da Lei Rouanet, ao longo dos anos, mais de 180 milhões. Como cortaram as tetas, Lollapalooza entrou em transe. Ainda bem que eu vendi minhas ações hoje, que eu tinha ação da Time for Fun. Que bonitinho. É uma pilantragem atrás da outra. Que bonito. E quando acaba o dinheiro, você vê um artista começando a gritar, é pilantragem. Mas é da pilantragem da boa. É a pilantragem companheira, igual a das agências reguladoras. Imagina que agora aqui no Santos Dumont, eu acabo no aeroporto do Rio, eu acabei de escutar cuidado com a dengue. Eu falei, ai, a dengue voltou. Só se falar, usa máscara. Aí você senta na mesa, não precisa mais usar máscara. Nós temos que nos livrar dessas agências reguladoras de uma vez por todas, que elas só perdem em pilantragem para artistas e políticos picaretas. Simples assim. Quando a Anvisa proibiu de turistas entrarem no Brasil exigindo essa porcaria dessa vacina, já começou a grande palhaçada. Ela abraçou a causa, ela incentivou a picada experimental. Ela abraçou a causa, assim como todo mundo que levou isso aqui, entendeu? Ela fez exatamente a mesma coisa. A ANAC está fazendo a mesma coisa. Nós temos que nos livrar das agências reguladoras com uma urgência absurda e absoluta. Simples assim. Porque as pessoas que estão berrando muito, como a Time for Fun, no Lollapalooza, oi Lula, oi Lusa, quem é você? Sou Lollapalooza, lembra? Ai, esse povo gosta de falar, né? São Paulo entrou uma da Azul falando, eu falei, eu dei um pulo da cadeira. Eu falei, se essa mulher me fala com essa voz de manhã, aí depois tem os assassinatos, a gente não sabe por quê. Ah, mas não vinha por quê. Então, estamos assim, nesse pé, a situação é essa, a coisa pro lado do mendigo. Ai, o cachorrinho, bonitinho, o cachorrinho. Pete. O mendigo tá se estrepando. Ai, que bonitinho. O mendigo tá se estrepando de tudo quanto é lado. Fala pra mulher que ela já pode sair do manicômio, denuncia ele, porque já tá estrepado mesmo. Não precisa mais ficar no manicômio, volta pro marido que tá com peso na consciência. Se faz de louca mais um, dois dias, sei lá, e volta para o convívio do lar, se é que ainda existe. Ui! Olha que propaganda que eu tô fazendo grátis. Então é simples assim. Adorei Daniel Silveira, que deu uma pã, o chantão do PCC virou e falou assim, não, você tem que ficar, é, não pode sair, eu vou sair, não vou usar nada e pronto. Ai,
porque aqui no Rio eles estão forçando o Romário, entendeu? Não querem o Silveira como senador, claro, porque os senadores têm o poder de colocá-los para fora e até na cadeia, os próprios magistrados, né, do Supremo. Então eles querem colocar pessoas assim, de convivência pacífica com eles, tipo Bininha, Carlinha, você viu que ela nem falou nada que ela queria concorrer. Bininha sempre sonhou, mas não vai rolar. Porque vai ser o Nelson Piquet, se Deus quiser. Carlinha vai ficar fazendo linha, que não é com ela, fazendo selfie, tudo bem. Mas eles querem essa gente dócil que não os enfrente, entendeu? Por quê? Porque os senadores têm esse poder e eles não querem colocar isso à prova. Não sei como é que nós vamos fazer essa equação. O cavalo de São Jorge nos dirá com o tempo, que é o Uber do Bolsonaro, se Deus quiser. Então a situação é essa, deixo o meu Rio de Janeiro, meu coração apertado, eu gosto muito daqui, mas em maio eu volto. Então é isso, eu quero mandar um grande beijo para vocês. Se você quer conhecer alguém famoso, se liga, meu primo, teu poço. Ele divertido, antenado e corajoso. Ai, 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 que nojo. Zenith, um grande beijo para você. Muito obrigado por tudo. Deixa eu ver se eu esqueci de alguma coisa. A contagem pública dos votos, como eu sempre falo, é mais do que necessária. Para você participar, escreva para contagem pública dos votos, @outlook.com. O Felipe Gimenez responde para você. Você imprime, assina e devolve para ele pelo correio. Não precisa nem reconhecer firma, absolutamente nada, nada, nada. E o Bidê, virou e falou que o Putin tá na hora de deixar o cargo dele. Olha quem falou. Devia estar no asilo, falando com o Chroma aqui. Agora é moda falar no Chroma aqui. Todo mundo pensa que é só o Kimba. Não. O Zelensky, o Gentili lá da Ucrânia também adora um Chroma aqui. O Bidê devia estar num Chroma aqui falando, ah, o Putin tem que sair. Ele não sabe nem onde ele tá. Você pergunta onde você tá, não lembra. Onde eu tô, onde nós estamos. Né? Pergunta pra aquela que virou mulher, que parece teu filho. É que nojo. E agora a Rádio Telegram, a fofocaiada, tá falando que essa que ele nomeou, o Bidê nomeou pra Suprema Corte, era homem. É, e agora virou mulher e tá na Suprema Corte. Que pergunta pra ela, o que é uma mulher pra você? Ela ficou nervosa. Você acha que eu sei? E eu só sofro as consequências. Eu tô no ponto do ônibus e o ônibus não vaza. Grande beijo pra vocês, tudo de bom. E até a próxima. Fui com tudo. Tchau, gente. Au revoir.